mais de 140 milhões de eleitores devem comparecer às urnas em outubro. A novidade dessas eleições é que a internet transformou a maneira de fazer campanha eleitoral. Em outubro eu vou pedir para você, vote na Jandira Fegali para deputada federal. Viva Jandira! Com sites dinâmicos, redes sociais, jingles, panfletos eletrônicos e interação com o eleitor. O TSE definiu que a interferência da justiça eleitoral nas redes sociais deve ser mínima. A internet, em princípio, ela deve ser a mais livre possível. A nossa campanha já está nas ruas e nas redes. Acompanhe a nossa página no Facebook, no Twitter e no Instagram. A internet disputa com o rádio a segunda mídia com maior alcance. Seu poder pode ser ilustrado pelas manchetes que tentaram vitimar dois jornalistas da televisão. As mudanças nos textos tinham críticas aos jornalistas Carlos Alberto Sardenberg e Miriam Leitão. O grande escândalo foi que tiveram suas biografias alteradas na enciclopédia colaborativa Wikipedia e tentaram acusar o governo pelas alterações. Qualquer pessoa pode fazer alterações no site. Os veículos como a televisão, que dependem de concessão pública, são obrigados por lei a dar equivalência de espaços entre os partidos políticos, coligações e candidatos. A internet está desobrigada desta regra. É legal dizer suas preferências de candidatos, discutir propostas, divulgar jingles, fotos, vídeos, número, páginas, fazer campanha espontânea, denunciar fraudes e escândalos. Assim como aconteceu com o escândalo popularmente conhecido como Aécio Porto, na cidade de Cláudio, interior de Minas Gerais, construído pelo então governador Aécio Neves, na região onde seus parentes possuem propriedades, a notícia só veio à tona com a força da internet. Esse aqui é o famoso aeroporto. Feito com recurso público, desapropriou a um parente da família, um tio-avô. E como diz na reportagem que fica trancado mesmo, a chave fica com os parentes dele. E quem não se lembra do caso da bolinha de papel na cabeça de José Serra? Este episódio, os internautas ajudaram a desmentir. Mas fique de olho, circulam pela rede diariamente muitos boatos e mentiras o tempo todo. Sites prestam serviços para desmentir as falsas notícias. Uma das fraudes que os portais desmentiram é que o filho do ex-presidente Lula seria dono da Friboi. Uma mentira sem nenhum fundamento. Não é legal. Baixaria, xingamentos, boatos, mentiras, falsidade, fofocas, passar adiante informações duvidosas, ofensa à honra, racismo, machismo e homofobia. Além de postar nas redes sociais pedindo apoio ao candidato e divulgando suas propostas, a novidade é que neste ano o eleitor pode fazer doações financeiras diretamente para o candidato, utilizando a facilidade da internet. E você pode fazer parte desse momento histórico. Seja bem-vindo ao nosso site de arrecadação. Eu contribuí e peço também que cada um faça isso. Essa contribuição é um gesto importante de solidariedade e de apoio à campanha de Flávio Dino. Participe da campanha eleitoral 2014 e ajude a fortalecer a democracia. Que tal começar compartilhando e comentando este vídeo, hein?